Pessoal, notícia urgente de última hora. Polícia Federal acabou de descobrir uma bomba sobre o governador que é aliado de Lula e Renan Calheiros. Então, o governador de Alagoas, Paulo Dantas, que é aliado de Lula e Renan Calheiros, foi eleito para o mandato tampão, pois o filho do senador Renan Calheiros, Renan Filho, renunciou ao cargo para disputar uma vaga no Senado. Vale lembrar que recentemente Paulo Dantas foi denunciado pelo próprio pai, que afirmou que é o filho, não tem preparo intelectual, não tem preparo administrativo, não tem maturidade, nem equilíbrio para administrar um estado cheio de problemas. Então, pessoal, notícia bomba. A Polícia Federal realiza na manhã desta terça-feira 11, uma operação que mira o governador de Alagoas, Paulo Dantas. O chefe do Executivo Estadual foi afastado do cargo, por ordem da ministra Laurita Vaz, do Superior Tribunal de Justiça. Batizada como EDEMA, a ofensiva ainda cumpre 31 mandados de busca e apreensão para apurar supostos crimes de organização criminosa, peculato e lavagem de dinheiro. De acordo com a Procuradoria-Geral da República, a investigação se desbruça sobre a suposta prática sistemática de desvio de recursos públicos desde 2019 no âmbito do poder público do Estado. O órgão informou ainda que, por ordem judicial, os investigados estão impedidos de manter contato entre si e de frequentar órgãos públicos envolvidos na apuração. Então, pessoal, o STJ ainda determinou o sequestro de até 54 milhões em bens de valores dos investigados, diz o Ministério Público Federal. Segundo o órgão, dezenas de imóveis foram alvos da constrição.